Fala aí, rapaz, aqui é o Carpenedo e no vídeo de hoje eu trago a tão aguardada história de Halo 5 Guardians. É um resumo da trama do game explicada do começo ao fim e, claro, com spoilers. Só é bom deixar claro que nesse vídeo aqui eu vou abordar apenas a história do game e não o que acontece entre Halo 4 e Halo 5, que é narrado principalmente nos quadrinhos. De qualquer forma, eu já fiz vídeo sobre esse período também, e o link tá aí na descrição. Então, se você quer entender a fundo o que aconteceu em Halo 5, vem comigo. Tudo começa em outubro de 2558. 5 colônias humanas foram inesperadamente atacadas, em um intervalo de apenas 72 horas. A origem dos ataques era um mistério, mas tudo indicava ser Forerunner. Logo após esses incidentes, a Doutora House entra em contato com a UNSC Infinity, dizendo saber sobre esses ataques, e solicita resgate. Pois é, a House ainda era prisioneira do Juma Dama, o líder do Covenant remanescente. O Capitão Lesk então delega a missão de resgatá-la à Esquadra Osiris, um time novo, porém muito competente, de 4 Spartans da última geração. São eles. Jameson Locke nasceu em março de 2529. Seu planeta natal, a colônia Jericho 7, foi invadido pelo Covenant quando ele tinha apenas 6 anos. Toda sua família e amigos morreram, e seu planeta natal foi cristalizado, que é aquele processo onde o Covenant derrete toda a superfície em plasma, transformando tudo em uma espécie de vidro negro. Ele então cresceu em um orfanato, e enquanto seus colegas se alistavam na UNSC, vendo aí uma oportunidade de vingança contra o Covenant, Locke enxergava o governo como o grande culpado por não ter protegido sua terra natal. Assim, ele acabou se tornando um mercenário. Seu desempenho acabou chamando a atenção da ONI, o Escritório de Inteligência Naval da UNSC, que lhe ofereceu uma oportunidade. Apesar de suas convicções, ele acabou aceitando e tornou-se um dos melhores oficiais, trabalhando em missões secretas, controversas e bem perigosas. Em 2556, Locke foi selecionado para participar do programa Spartan 4, e em 2558 foi delegado à liderança da Esquadra Osiris. Olympia Vale, nascida em 2536 na colônia de Luiten, Vale era uma criança prodígio, dotada de uma habilidade nata com idiomas. Sua mãe, uma recém-promovida capitã da UNSC, teve que se mudar a trabalho para Sydney, na Terra, quando Vale ainda era bem jovem. A viagem duraria apenas 6 dias, mas um problema no drive de Sleep Space da nave fez com que a tripulação ficasse presa no espaço por 6 meses. Nesse período, Vale passou seu tempo estudando o idioma Sanhili, demonstrando um talento nato para isso. Anos depois, já na Terra, Vale formou-se como antropologista e especialista na cultura Sanhili. Seguindo os passos de sua mãe, alistou-se também na UNSC, servindo na ONI como uma das principais diplomatas da humanidade com o Sanhili, atuando em diversas missões, inclusive em negociações com o grupo Espada de Sanhilios, fundada pelo Árbitro. Após anos de missões bem-sucedidas, Vale acabou sendo selecionada para participar do programa Spartan 4 e mais tarde também integrou a Esquadra Osiris. Holy Tanaka, nascida em 2530, na colônia de Minabe, seus pais eram donos de uma grande companhia de construção. Quando o Covenant apareceu, seu planeta foi completamente cristalizado. Tanaka, seu pai e mais 9 outros trabalhadores permaneceram vivos e lutaram para sobreviver em um planeta estéril e gelado. A UNSC apareceu só 3 anos depois, resgatando Tanaka e mais 2 outros sobreviventes. Ela logo se alistou no exército, integrando a divisão de engenheiros, o ramo da sua família. Em 2557, Tanaka se voluntariou ao programa Spartan 4, participando de inúmeras missões sob o comando da Infinity, até que se juntou à Esquadra Osiris. Edward Buck. Vocês lembram dele do Halo 3 ODST, certo? Nascido em 2510, Buck é bem mais velho que os outros membros do Fireteam Osiris. 19 anos mais velho que o Locke, só pra vocês terem uma noção. Buck alistou-se na UNSC em 2531 e, inclusive, participou da Batalha de Harvest, o primeiro contato da humanidade com o Covenant. Alguns anos depois, seu planeta natal foi devastado pelo inimigo e todos os seus familiares e conhecidos morreram. Isso abalou o psicológico de Buck, que logo pediu transferência para os ODST, soldados de elite responsáveis por missões consideradas suicidas. Buck lutou tanto na queda de Reach quanto na Batalha da Terra, essa última aí contada em Halo 3 ODST. Ao fim da guerra contra o Covenant, Jun A266, membro sobrevivente do Noble Team, lá de Halo Reach, convidou Buck para participar do programa Spartan. De início ele recusou, porque teria que abandonar seu time, o qual já liderava há muitos anos. Porém, após uma trágica missão, Jun retorna a Buck com a oferta de colocar todo o seu time no programa Spartan 4, de uma só vez. Assim, ele finalmente aceita, e após algumas missões, acaba também se juntando à Esquadra Osiris.
Agora continuando com o enredo de Halo 5. O objetivo da Esquadra Osiris era resgatar a Halsey, mas caso tivessem oportunidade, também deveriam matar a Jill Madama. A missão acaba sendo um sucesso. Locke mata Jill e a doutora finalmente está de volta à Infinity. Qual é o problema? Vários. Quer discutir os pontos frágeis da reconciliação casual? Mais sarcasmo, humano. Então aprendeu alguma coisa comigo, Jill? Você disse que poderia acessar. Eu posso. Porém, não disse ser capaz de acessar instantaneamente. A situação da segurança está. Não há tempo para hesitar. Você também me respeitará como a mão de Daidete que merece. Parece que os seus dedos estão se rebelando, mão. Chega! E aí, belezinha? Bom trabalho. Alvo avistado. Aqui não serve às minhas necessidades. Quando ela fizer outra transmissão, vou triangular... Você disse, doutora! Você está perseguindo sombras há semanas sem sucesso! Capitão Lesk quer conversar com você. Vocês demoraram. Enquanto isso, o Blue Team trabalhava em uma missão de rotina. Mas espera aí, o Blue Team junto de novo, a lendária equipe do Master Chief? Exatamente. Depois dos acontecimentos de Halo 4, o Chief voltou a trabalhar com seu antigo time, formado pelos Spartans Fred, Linda e Kelly, todos da segunda geração. O objetivo dessa missão era investigar uma estação de pesquisa perdida da ONI, chamada de Argent Moon. A base havia sido capturada por Kygiars, que a venderam a Jill Madama. Chief aparenta ainda estar abalado pela perda da Cortana. Ele passou a aceitar uma missão atrás da outra, aparentemente para preencher a cabeça. Seus companheiros de equipe notaram isso. Entendido, 1-7. Elimine os inimigos. Proteja a Argent Moon. Pode ir quando estiver pronto. Afirmativa, Infinity. 1-7 desligando. Aqui está. Obrigado, Kelly. Todos prontos? Afirmativo. Tudo bem? Equipe Azul, vamos. Após alguns confrontos dentro da nave, o grupo se depara com um Hunter, que derruba o Chief de uma ponte. Ele cai e tem uma visão, onde escuta a Cortana lhe chamando. Ela diz algumas coisas confusas, como o domínio está aberto e que Meridian é o próximo. A reconquista está prestes a começar. Na mesma hora, uma criatura gigantesca surge e Chief apaga. Equipe Azul, reportem. Sierra 117, alguém na escuta? Thank you.
Chief. O domínio está aberto. Meridian é o próximo. Cortana? John, a Reconquista está prestes a começar. De volta aos seus companheiros, Tiff conta sobre sua visão e que, apesar de ter visto a Cortana morrer, acredita que ela está viva e em Meridian. Porém, o foco ali era na missão, então isso ficaria para depois. O plano agora era sobrecarregar os reatores da estação e explodir tudo, para as informações da UNSC não caírem nas mãos erradas. O grupo luta contra o tempo e consegue. Na saída, Tiff então entra em contato com a Infinity, avisando sobre o sucesso da missão, e conta sobre o possível contato da Cortana. Ele diz que está partindo direto para Meridian. Sem nenhuma explicação, o comando simplesmente nega o pedido, diz que outro time de Spartans cuidará disso. Tiff contraria. E o Blue Team, como uma família, apoia essa decisão. Eles vão para Meridian, mesmo contrariando ordens. Sierra 117 para Infinity. Argent Moon sumiu. Vou redirecionar a equipe azul para Meridian. Contato potencial de Cortana. Negativo, 17. Outra equipe cuidará dela. Mas o quê? Você deve voltar a Infinity agora. Negativo, Infinity. Não gosto disso. Sejam quem forem, vamos chegar a Meridian antes. Kelly, não. Não precisa fazer isso sozinho, Jeff. Não vamos todos para a corte marcial, né? Enquanto isso, na Infinity, Halsey discute com o Capitão Lesk. Ela diz que a Cortana está viva e é perigosa, porque tem acesso ao domínio, e com ele pode controlar qualquer dispositivo Forerunner na galáxia. Lesk conta que o Tiff recebeu uma visão da Cortana e partiu sem autorização. Halsey então fica bem preocupada, porque ela acredita que o Sparta não está preparado para lidar com isso. Roland, a IA da Infinity, se revolta com toda essa discussão. Ele diz que a Halsey está simplesmente descartando a Cortana, porque ela se recusou a morrer quando deveria. Alguns momentos depois, a Esquadra Osiris se prepara para a próxima missão, encontrar o Master Chief e trazê-lo de volta à Infinity. Loki possui um dispositivo que, ao entrar em contato com qualquer Spartan, trava a armadura. A Esquadra então chega em Meridian, uma colônia independente. O planeta foi cristalizado pelo Covenant, e agora pertencia a uma empresa de mineração, que lucrava retirando e vendendo todo aquele vidro negro. O governador do lugar, chamado Sloan, não gostava da UNSC, assim como todo mundo nas colônias. Porém, o planeta estava sob ataque dos Prometheans. Os Spartans ajudam na batalha, o que melhora a imagem deles por lá. O estranho era a presença Promethean em um planeta que, aparentemente, não tinha nenhuma instalação ou artefato Forerunner. Chegando na principal cidade, eles descobrem que o governador Sloan é, na realidade, uma IA. E no último estágio da Rampancy. Vocês lembram o que isso significa, certo? É quando uma inteligência artificial esgota seu prazo de validade de 7 anos e passa a não funcionar mais como deveria. Vasculhando o local e conversando com as pessoas, Loki fica sabendo que uma nave da UNSC foi vista na estação Apogee. Então, a esquadra parte para lá. Chegando ao local, o grupo encontra a nave do Blue Team, estacionada e vazia. Eles descobrem que a equipe do Master Chief seguiu a pé pelas minas, dentro de uma montanha. O mais curioso era que, aparentemente, o Blue Team não teve resistência por Prometheus, e nem tiveram que bajular o governador Sloan para chegar até lá. Ele sem dúvida estava escondendo algo. De repente, a Esquadra Osiris é encurralada por um Prometheus enorme, chamado de Warden Eternal. Ele diz servir a Cortana, e que ela está chamando os Guardians para servi-la também. A presença da Esquadra Osiris ali, no abrigo de um dos Guardians, era indesejada. Os outros humanos tinham autorização para passar, mas eles não.
Nisso, Warden começa a lutar contra os Spartans. Ela chama os Guardians para servi-la. O que foi isso? Descobriremos. Somos alvos fáceis. Concordo. Vamos. Sua presença no abrigo do Guardian é indesejável. Você é o Guardian? Eu sou o Guardian Eterno. Eu estou a serviço de Cortana. Cortana? Os outros humanos têm autorização para passar. Infelizmente, vocês não. Parece uma ameaça. Desocupem este abrigo agora! Foi uma ameaça, sim. Após muito sufoco, a esquadra vence e avança, finalmente encontrando o Blue Team. Chief e Locke ficam frente a frente. O líder da Esquadra Osiris aponta sua arma e diz que, por estar ausente sem permissão, aquela seria a única chance de voltarem pacificamente. Chief ignora, e os dois começam uma luta corpo a corpo. Master Chief vence e segue com o resto do Blue Team por um portal, que logo se fecha. No mesmo instante, toda a montanha começa a desmoronar. Felizmente, todo mundo da Esquadra Osiris também conseguiu escapar. Droga! Do lado de fora, o Guardian se levanta no céu, e Sloan começa uma evacuação do povo em Meridian. Pelo visto, ele já sabia de tudo que iria acontecer. Vale pergunta ao governador se é a Cortana que o informou disso tudo. Ele admite, e diz que ela mudará tudo, tanto para humanos quanto criações. Cortana está trazendo um novo amanhecer, e que ele pretende fazer parte. A Esquadra Osiris sofre com sucessivos ataques e terremotos do Guardian, que estava destruindo tudo, mas conseguem alcançar sua nave e fugir dali. Meridian acaba sendo completamente devastado. Não.
Locke está de volta à Infinity e conversa com Lesk. A Cortana já despertou 11 Guardians e falta apenas um, que está adormecido em San Helios, o planeta natal dos Elites. Esse Guardian pode ser a chave para encontrar o Blue Team, já que provavelmente eles foram levados para o mesmo lugar onde estão os outros 11 Guardians. Enquanto isso, o Blue Team chega em um planeta desconhecido, e aos poucos, vários Guardians vão aparecendo no céu. Os Spartans se mostram bem desconfiados quanto às motivações da Cortana, já que muita gente morreu em Meridian. A equipe então segue em direção a uma instalação e acaba encontrando a Resistência Covenant no caminho. Ao que tudo indicava, eles foram para lá porque pegaram carona nos portais que os Guardians abriram. Logo em seguida, quem aparece diante deles é o Warden Eternal. Ele se apresenta, e não aparenta ir muito com a cara do Master Chief, não. Ele diz que o manto da responsabilidade, agora, pertence a Cortana e às criações. Peraí, o que era esse tal de manto da responsabilidade mesmo? É uma filosofia criada pelos Precursores, a raça criadora tanto da humanidade quanto dos Forerunners. Eles diziam que a espécie mais avançada na galáxia tem o dever moral de cuidar da vida, zelar pelo desenvolvimento e diversidade. Essa responsabilidade é passada de espécie em espécie, e os últimos detentores, os Forerunners, deixaram essa herança com os humanos, chamados até então de Reclaimers. O que o Warden estava dizendo contrariava tudo isso, dando a entender que o manto agora pertencia às IAs, criadas pela humanidade. Então, sem mais nem menos, o Warden começa a atacar. O Blue Team acaba vencendo, e finalmente Cortana entra em contato com a equipe. Ela se mostra bem feliz e emocionada por conversar com o Chief novamente, e explica que eles estão em Genesis, o mundo Forerunner. Warden é o guardião daquele lugar. Ele tem uma mente, mas vários corpos. É por isso que ele apareceu tanto para Esquadra Osiris quanto para o Blue Team. A Cortana também conta como ela sobreviveu. Quando a nave do Didact foi puxada pelo Sleep Space, lá no final de Halo 4, ela teve acesso ao Domínio, uma rede Forerunner que abrange toda a galáxia. Lá, ela foi curada da Rampancy. É por isso que ela está viva. De acordo com ela, essa cura significa que as IAs agora podem ser imortais. Essa vida útil permite planejamento a longo prazo, assim como os Forerunners, que também viviam muito. As IAs agora poderiam assumir o manto da responsabilidade, para trazer paz eterna e desenvolvimento para toda a galáxia. Cortana continua dizendo que o Warden só atacou o Blue Team por acreditar que os Spartans resistiriam a essa ideia. Fred até se surpreende, como que alguém resistiria a isso? Chief lembra que, de acordo com Didact, manto significa paz imperial, através da força. Quem sai da linha, sofre as consequências. Cortana diz que não é bem assim e promete explicar melhor pessoalmente. Então, os Spartans seguem em direção a um portal, que os levará ao domínio. Enquanto isso, a Esquadra Osiris, juntamente com a Doutora Halsey, se preparam para procurar o Guardian em Sunion, região que representa a última fortaleza do Covenant em San Helios. O planeta vive uma guerra civil entre o Covenant remanescente e as espadas de San Helios. Chegando em San Helios, Locke é informado de que o árbitro está sendo atacado, encurralado em uma câmara. A equipe corre contra o tempo e conseguem resgatá-lo. Locke e o árbitro conversam, comentam sobre a missão de caçar o Master Chief, quando de repente a Cortana invade um painel e diz que eles nunca os acharão. Halsey chega na mesma hora, avisando que eles precisam agir e rápido. A Esquadra Osiris então prepara um plano para atacar com tudo a Resistência Covenant em Sunion, local onde o Guardian está adormecido. Ok, mas como eles iriam despertar o Guardian para pegar carona até Genesis? A doutora disse que encontrou um jeito para isso, através de um Constructor, uma ferramenta Forerunner. Então, a Esquadra Osiris parte primeiro para a instalação onde esse artefato está. No meio do caminho, eles se deparam com um Kraken, um veículo Covenant gigantesco. É tão grande que faz uma Scarab parecer pequena. Com a ajuda das forças do árbitro, os Spartans invadem o Kraken e o destroem de dentro para fora. Assim, o caminho para a instalação Forerunner estava livre, e eles obtêm o Constructor. Voltando ao acampamento do árbitro, Halsey pede para que Locke detenha Cortana e traga John de volta. A Esquadra Osiris, juntamente com as forças do árbitro, partem até Sunion para encontrar o Guardian e encarar a batalha final contra o Covenant em San Helios. Em meio a uma guerra colossal, os Spartans abrem caminho pelo subterrâneo, cada vez mais próximos do Guardian. Porém, adivinha quem aparece de novo? O Warden Eternal. Ele tenta impedir com que a Esquadra Osiris chegue até Genesis, mas é em vão. Os Spartans o vencem. Porém, o Guardian ainda estava meio longe e partindo. Então, de repente, Palmer aparece com uma nave, uma Pelican, e os ajuda. Vai! Vai.
Senhor! Tá perdendo a diversão. Duas vezes. A gente tá contando? Locke, só uma chance. É só falar, comandante. Já! Tudo limpo. Hoje vamos extinguir o Covenant para sempre! A Esquadra Osiris pega carona no Guardian e depois de uma descida épica pelo corpo da criatura ainda em movimento, chegam em Gênesis. Eles logo conseguem estabelecer comunicação com o Blue Team, mas com bastante interferência. E é aí que surge a 031 Exuberant Witness, o monitor do planeta artificial. Ela possui uma voz feminina e é muito bem humorada. Exuberant diz ser contra as intenções da Cortana, de tomar o manto, e está do lado de Locke, está do lado da humanidade. Ela também se mostra impressionada com toda essa movimentação de Guardians até Gênesis. É uma demonstração de força perturbadora. Na época dos Forerunners, os Guardians eram como uma força policial, usados para manter civilizações menores na linha. Um deles já é suficiente para policiar um sistema inteiro. O monitor também explica que, quando a Cortana e o Warden chegaram em Gênesis, tomaram vários de seus privilégios de controle da instalação. De acordo com ela, o Blue Team agora está no portal, que é um local que estabelece a conexão entre o domínio e Gênesis. É lá que a Cortana pretende se materializar no mundo físico, para conversar com o Master Chief. É aí que o Warden aparece novamente, e agora em dois corpos ao mesmo tempo. Com a ajuda do monitor, os Spartans vencem. Eles avançam e novamente ficam frente a frente com o Blue Team. Chief! Por favor, espere. Cortana. Ela é perigosa. Eu sei. Não tem que fazer isso sozinho. Viemos ajudar. Não podem fazer mais nada. Cortana. Não! Tê-lo trazido tão próximo. O Warden vai passar por todas as barreiras. O Blue Team é teletransportado pela Cortana para mais perto do portal e se deparam com mais um Warden. Ele diz não entender o porquê da Cortana querer tanto uma conversa com os humanos, já que, de acordo com ele, os Spartans apenas tentarão destruir os seus planos. O Warden diz ter jurado proteger a Cortana e, mesmo contra a vontade dela, fará de tudo para deter os humanos. A IA dá um jeito de puxar o Warden para longe, livrando o Master Chief. Os Spartans então seguem até o portal, enfrentando muitas tropas do Warden. Durante todo o caminho, Cortana insiste em convencer o Blue Team a ficar do seu lado, mas Chief nega, diz que jamais se aliaria a isso. Warden então diz que a afeição da Cortana pelo Spartan, pelo Master Chief, a deixa cega. Prestes a entrar na câmara do portal, o Blue Team é surpreendido por nada menos do que 3 Wardens ao mesmo tempo. Após uma batalha intensa, os Spartans saem vitoriosos mais uma vez e finalmente encontram a Cortana. Pertence à Cortana e ao povo dela. Atire. Você não vai traí-la. Thank you.
Cortana, eu falhei com você. Ele é a última pessoa de quem deve me proteger. Olá, John. Bom te ver. Você mudou. Era a hora. Sei que temos um conflito, mas quando entender meu plano... Seu plano é obedecermos você. Estou oferecendo uma chance de serem mais do que são naturalmente. Como a Halsey fez comigo. Não. Aquele monstro te forçou. Isso é uma dádiva. Ouça a si mesma. Pare, Cortana. Volte para casa. Não é tarde demais para parar com isso. Parar? Não, John. É muito importante para parar. Queria saber se ainda podia confiar em você. Você estará seguro nesse Krypton até eu terminar. Cortana. Adeus, John. Enquanto isso, a Exuberant revela a Esquadro Zeelis que uma Krypton foi ativada e que o Blue Team está aprisionado nela. A Cortana pretende fugir dali por uma fenda no Sleep Space, levando os Spartans do Blue Team consigo. Então, agora o objetivo era bem claro, resgatar o Blue Team a tempo. Cortana então entra em contato pelo rádio e comenta sobre as IAs serem descartáveis aos humanos. Com a promessa da cura da Rampancy, ela convenceu centenas de outras IAs a lutarem do seu lado. Inclusive o governador Sloan, lá de Meridian. A Cortana não só tinha os Prometheans ao seu lado, como várias IAs, e qualquer raça que não quisesse bater de frente com ela. A Esquadra Osiris então avança e se aproximam da Krypton. De acordo com Exuberant, ela flutua no céu graças a núcleos anti-gravidade. Os Spartans deveriam destruí-los, e rápido, para Krypton descer antes que a Cortana fuja dali. Enquanto os Spartans lutam contra o tempo, Cortana transmite uma mensagem para todos os seres vivos na galáxia. Ela diz que quem aceitar o seu domínio terá paz, quem recusar sofrerá. O Guardian de Cortana, carregando a Krypton, está quase abrindo um portal no Sleep Space. Porém, só é preciso acionar um interruptor para colocar a instalação de volta sob o controle da Exuberant. Locke avança e resiste a vários pulsos de energia do Guardian. Com muito sacrifício, ele consegue acionar o painel. O monitor recupera o controle e, através das sentinelas da instalação, segura a Krypton no planeta. Enquanto que Cortana some pelo Sleep Space, enfurecida. Fiquem atrás de mim! Ali! O transmissor! Destrua! Só mais uma pergunta antes que eu saia. Onde está o Infinity? Por que é tão difícil? Não consigo. Locke! Você consegue! Não se preocupe. Oi, Corey. Mas você não vai permitir. Coordenadas do Sleep Space fixadas. Krypton protegido. Até o céu. Recuperei o controle! O quê? O que estão fazendo? O que aconteceu? Estão me ouvindo? Eu recuperei o controle! Locke, você tá vivo? Deu certo, a gente salvou eles. É tarde demais. Os códigos foram ativados. Vocês não podem. Exuberant. Que? Constructors. É uma instalação de filters, afinal.
instalada pelos Builders. Eu sirvo aos Builders. Não! Parem! Você tomou minha instalação. Agora vou tomar uma coisa sua. Cadê a Cortana? Ela se foi, senhor. Capitão, pedidos de socorro, todos os canais. É a Cortana? Ela e outras reais estão bloqueando tudo, da terra a colônias externas. Roland! Te achei. O esconde-esconde acabou, Infinity. Tenente Jet, sleep space de emergência, já! Responsabilidade para a galáxia abriga tudo, mas só as criações são seus mestres. Tudo limpo, capitão. Ela pode rastrear? Eu acho que ela pode. Continue saltos aleatórios, fora de lugares maiores. Vamos só fugir? Até ter um jeito de lutar. Você demorou, hein? Então é isso aí, rapazes. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu sei que estava prometido faz muito tempo, mas finalmente saiu. Deu bastante trabalho, então se você puder deixar aquele like para fortalecer, para ajudar, eu fico muito agradecido. Se é a primeira vez que você tá aqui e quer acompanhar mais conteúdo de Halo, se inscreve aí no canal. Tem vídeo ao meio-dia e live às 18 horas, de segunda a sexta. Também clica no sininho para ser notificado e não perder nenhum vídeo novo. E se você curte o meu trabalho, também considere ajudá-lo pelo Apoia-se. Tem recompensas bem legais para quem participa lá. O link tá na descrição. Então, muito obrigado e até mais!